Vamos deixar cansar pra tirar do barranco. O barranco é alto. Você tá doido? Ah, curimba esperada, viu? Tá difícil encontrar, viu? Eu falei que isso era curimba, gente. Isso não é curimba não, isso é piapara. Olha o dente aí, ó. Olha o dente aí, ó. Isso é piapara, isso não é curimba não. Pra quem não entende vai falar que é curimba, mas não é curimba não, é piapara. Olha o dentinho aí, ó. Curimba tem dente não. Aí, ó. Boa!